Isso é um pouco estranho, você não acha? Pra mim parece uma terça-feira. Ok. Esse aqui é Ecoplex. É um jogo intrigante, eu diria. Tem um mapa da fase ali. Ele é uma espécie de Portal, mas mais em sua. Na sua coisa de ser meio corporativo, de você fazer parte de um experimento e de ser de puzzles. Puzzles. Exato. Isso que eu fiz, eu entrei, digamos, no puzzle. O puzzle sempre começa naquela sala, e você, quando você entra no puzzle, entra um eco logo em seguida. Ou seja, Esse jogo existe. chama Ecoplex. Exato. Então, pera, Calma, ele ativou você vai entender. Ele tá me explicando o que eu tô fazendo, na verdade. É que ele é um eco meu. Ele é uma cópia minha do passado, de alguns segundos, e eu não posso encostar no eco. Tá. Senão eu morro. Então, o que eu preciso fazer é usar os meus ecos, porque tá vendo? Eu passo nesse lugar, A ele porta ativou o fecha. switch, e ele vai lá e passar e a porta vai. Só que ele encostou em você. Exato. Deixa eu pensar isso novamente. Eu vou ficar do lado direito. Agora eu vou vir para esquerda. Ele vai passar, abrir a porta. Pronto. Não, ele foi o que você fez. Pois é, Ele eu anda fui pra trás em burro. seguida até. Então, eu vou ficar parado aqui um tempinho. Agora vai já ir pra essa direção e aí se prepara pra seguir ele pelas costas. É, eu vou deixar ele passar ali. Isso. Eu não posso encostar nele de maneira E ele alguma, tá te senão seguindo reseta. aí ainda. Ele tá me E seguindo. você sempre quer passar por esses negócios dessas cores. Porque é pra. É, como eu abro a porta. E aí você tem que sempre lembrar do que ele fez. É meio como a sombra do Mario, no. Meio como em Celeste. É, repara que tem vários jogos que usam essa mecânica, né? Tipo. E aí entra a FMV. Aquele. Ah, é um bonequinho que tem que pegar tortas e você cria vários clones para pegar essas tortas. Ah, Ele é bem legal. Bota um. PB Winterbottom. The Misadventures of PB Winterbottom. Esse jogo, por exemplo, ele usa esse conceito. É um conceito que já foi usado em vários É que jogos. naqueles jogos você criava cópias para elas pegarem tudo na fase e você podia encostar nelas. É No verdade. Mario Galaxy, pelo menos no 2, não lembro se o primeiro tinha, e o Celeste tem isso, né? De você tem que fugir Sim. dessa coisa que copia seus E eu sinto movimentos. que ele faz isso de outras maneiras, ele cria alguns twistzinhos. Esse aqui é. Sempre quando você termina uma fase, você tem uns vídeos que ele libera pra você, e tipo, tem essa coisa meio de. Mistério, sabe? Você não sabe exatamente qual é a ordem disso, o que isso quer dizer, mas conforme você vai jogando e vai abrindo novos vídeos, você vai tendo contato com a informação, sabe? Tipo, com o background que responde por que você tá aqui, Você terminou o que já? aconteceu. Eu não terminei, mas eu tenho gostado, embora achado um pouco repetitivo. Justamente porque a estrutura é sempre a Sim. mesma, a estética é sempre a E não mesma. tem, por exemplo, o charme de uma GLaDOS, por exemplo, É, falando coisas pra você. personagens, né? Não tem uma riqueza de personagens. Cada fase meio que explora alguma maneira, mas aqui é basicamente tutorial, né? Ele ainda tá Você e inserindo seu algumas eco coisas. têm vidas com tempo limitado. Então a gente sabe que aqui ele vai abrir um caminho. Eu acho que eu posso pular aqui direto. Essa Essa aí é porta. porque ele vai abrir e vai fechar em seguida. Você quer É, ficar. mas tá vendo que tem uma timeline ali, ó? Ele adiciona uma timeline porque tem tempo nesse jogo, né? E eu tranquei o meu eco lá fora. Você ficou travado, você não tinha o que fazer ali. Exato. O que que eu preciso fazer Tem para que deixar aquela ir, porta voltar aberta? aí, é isso? Vai Eu pra posso frente e dar volta. um tempo. Ah, tá. Porque o eco vai passar da primeira, abriu, aí dá tempo De eu de. passar por aqui sem fechar. E é muito sobre tentativa e erro, né? Primeira Tá. vez você não vai É entender. difícil presumir todos os passos que vão aparecer na sua frente. Exato. Mas eu acho legal isso, porque conforme você vai testando as possibilidades, você começa a perceber, tipo, ah, eu preciso fazer tal coisa, sabe? Você percebe que a fase é pensada para que você realize uma determinada série de ações para você concluí-la, sabe? E daí tem esses vídeos em FMV sempre que você termina, que eu acho muito divertido. E ele coloca ainda muitas mecânicas adicionais. Nossa, mas aí tem essa coisa meio institucional que só aparece nesses menus, né? É, sim, mas faz parte, né? Porque ele tá te inserindo num contexto de uma coisa corporativa, de algum experimento corporativo. Elvis se foi. Ah, sim. Usou É, com o Tab, eu premonição. posso meio que navegar no cenário Ah, para tá. entender o que ele quer que eu faça, Presumir. sabe? Eu não uso muito, mas Por isso que você é falou, você útil. prefere a tentativa e erro, É. basicamente. Eu sinto que eu aprendo melhor também testando e vendo o que rola. Sim. Mas eu. Por mais que ele seja meio.
Eu vou ter que esperar ele passar. Meio, como posso dizer, estéreo nesse visual, né? Tipo, tudo muito branco. Ah, ele ficou preso, ó. Tá vendo na timeline? Ele ficou preso lá atrás. Porque, quando você passou nesse azul, né? Alguma coisa que eu fiz. Você tem que olhar pra esse corredor quando ele passa dessa porta roxa, é isso? Eu acho que eu tenho que fazer alguma coisa assim. Vamos ver, peraí. Porque quando você passou aí, ele fechou já a porta roxa, não fechou? Ó, a porta roxa tá fechada, ali. Ó lá. Ah, é por isso. Você tem que voltar e abrir o negócio roxo, eu acho. Posso cair aqui também pra agilizar esse processo. Tá vendo? Porque quando você passar nessa linha, vai fechar. Eu posso dar um tempo pra ele entrar. Aí, agora ele entra. Ele vai passar aqui. Pronto. Mas tem uma coisa que me deixa meio aflito, assim, meio... É o som, especialmente. É o som, né? É. Aí tá aparecendo mais o portal, né? Tem uma coisa não, também. Não, e o lance das propagandas. Sim. Mais institucional e tal. Sim. E você pode ver, tipo, Clonochem Corporation, Disclaim, você nem consegue ler, inclusive, porque é tudo branco. Mas assim, ele tá, tem coisa de clone, tem... É, e tem, sabe, você é um funcionário, provavelmente. Então ele vai criando uma série de mistérios, assim, a partir das memórias, dos vídeos, desses elementos de interface, sabe? Tipo, o logotipo aqui. Eu acho interessante isso, sabe? E é lá, Memory Retrieval Integration Program. Provavelmente você é um clone e as memórias estão sendo colocadas em você, né? É, sim. Isso é uma coisa que já dá pra presumir. Tiger Trap. E sempre tem uma dicasinha aqui, né? One-way doors. Ou seja, eu só posso passar por uma única direção nessas portas. Vamos ver... E aqui já tá o final? Ah, mas eu preciso dos fragmentos. Vamos ver, eu acho que... Tá, se eu bem me lembro, eu preciso ficar aqui um tempo. Ele tá sambando ali. Ai. Tô muito confuso. Calma, vamos ver, ele vai abrir essa porta. Ah, eu preciso voltar. Mas aí é aquela que só passa por um lado, não é? É. Como eu preciso voltar, eu preciso fazer com que o meu eco abra a primeira porta rosa, depois abra a porta azul e abra de novo a porta azul, porque eu preciso sair. Não era rosa aquela? Era azul? Não, a segunda é azul. Tipo assim, e talvez ficar mais um pouquinho aqui. Tô muito confuso. Calma, eu espero que dê certo. Ih, mas a rosa vai fechar. Porque ele vai ter que passar pela rosa de novo. Então eu acho que eu vou fazer com que ele fique entre a rosa e azul, certo? Ó. Rosa. Depois azul pra dar tempo de eu ir até essa linha azul. Daí isso dá... Isso é tempo suficiente pra... Ah, mas a porta... Ele vai bater em você. Peraí. Corre. Se bem que essas portas, elas... Pera. Talvez ele... Ele falou que as portas abrem só de uma direção. One-way doors, estava escrito. Ó. Porque essa porta aqui... Ah, entendi, ó. Elas abrem só nessa direção. Mas se eu quiser voltar, elas ficam fechadas. Mas então, você conseguiu abrir. Ele tem que passar no negócio para abrir. Porque você abriu, passou dessa azul já. Eu preciso deixar... Fazer com que meu eco... Ah, que medo. Eu acho muito assustador esse bicho. Eu preciso fazer com que o meu eco abra pra mim na saída, só. Então, peraí, vamos ver. Fica parado aí. Aí agora você atravessa as duas, e aí você corre pra atravessar as portas, que aí ele vai abrir pra você. Agora eu passo na azul, agora vai lá pro corredor no meio, vai rapidão. Vamos ver. Lá. Agora ele deve abrir as portas, as duas, não? Ah, ele tinha que abrir primeiro o azul. Ah, a ordem faz diferença? Porque não tá aberto agora a outra? Ah, tá. Tem que ser primeiro azul, então. É, tem que ser primeiro azul. Ops, não, peraí. Deixa eu acabar o tempo. Tá, então eu espero um pouquinho aqui. Tem que esperar. Dá tempo de eu chegar lá. É legal isso, né? Você tem que pensar no tempo, assim. Tipo, sim. O que você vai fazer antes e o que você vai fazer depois. Porque agora vai ativar seu eco, depois. Então agora é quando começa a valer. E depois a agora rosa. Vai. Não, acho que não tem por que ficar mais parado aí, não. É porque é o tempo de porta aberta que eu vou pegar, né? Agora, azul, ele vai abrir a roxa daqui a... Ih, ele travou Vai. Ah, não é possível. Deixa eu ver. Ah, eu não consigo passar com o meu corpo. Por que ele travou?
Deixa eu fazer mais um teste. Fica parado. É, primeiro a azul. É, assim que... Logo quando você chegar na barrinha branca, vai pra azul. E agora vai pra... rosa. Ai! Quase. Agora vai embora. Bem, ele vai... É, ele não. Ele não foi você que abriu a porta azul, ele abriu a porta azul. É, porque ele saiu, né, do lugar. É. Eu preciso. Acertar o timing é complicado. Sim. Por isso que tem a timeline, só que é difícil de pensar de uma maneira lógica, né, com essa timeline. Mas acho que isso deu pra sacar o que é complex? Eu quero tentar, última vez. Tá bom. Ver se eu consigo passar. É. A azul. Eu acho que você não tem que demorar tanto tempo aí dentro. Tem que? Bem, ele não tem por que ele travar. Tem, ele vai trancar agora azul pra você. Não, mas ele... Ele travou. Ah, eu entendi. Ele tá travando? Não sei, eu queria ter o corpo pra poder olhar. Faz aí fora só, sem... Tipo, pra gente ver o que tá acontecendo aí. Echo Bridge. Sabe, aí fica parado aí olhando. Pra ver o que vai travar ele. Ele vai no azul. E depois ele vai no rosa. Por que ele tá dando certo? E desaparece. Ah, ele desaparece? Por que ele desapareceu? Deixa eu ver daquela dica aqui, ó. Ó, ali mostra claramente que a gente tem que subir. Ah, não tá bem, tudo bem óbvio aqui, né? Não tem nenhum grande segredo. Faz a gente tá fazendo só alguma coisa errada que eu não sei exatamente. Faz uma coisa pra mim, faz uma coisa pra mim, ó. Agora só. Azul. Vai e volta pra azul, não perde tempo lá dentro. Agora isso, e agora vai pro caminho. Ele tá segurando. Ok. Azul. Aham. Uhum. E a rosa. Deu! É, eu acho que é porque ele desaparece antes. Ele deve ter algum tempo de vida, provavelmente. Que era o que ele tava falando de lifespan, né? Então era isso. Então isso aí, Complex, tá disponível onde? Ele saiu só pro Steam. Ele tá ficando durante um tempo em beta, mas já saiu versão completa. Ele tem coisas bem mais elaboradas e bem complexas. Ele não é um jogo enorme, deve ter em torno de umas 4 horas, 3 horas. Mas eu gostei do que eu vi até agora. E é um quebra-cabeça meio cabeçudo mesmo. Entendi. Sabe, meio dificilzão. Tá bom, então é Complex. Tchau, tchau.